Grand Prix. E aí, pessoal, aqui é a Paloma. Hoje eu vou fazer a análise do trailer da Mai. Peço para que vocês assistam o vídeo até o final, comentem. Então, vamos assistir o vídeo. Pessoal, mais uma vez, a SNK segue o padrão de reutilizar as animações de KOF 14. A Mai foi remodelada e está muito mais bonita do que no KOF anterior. Mas os movimentos clássicos dos golpes normais estão aí novamente. Não que seja ruim, eu gosto da familiaridade que esses golpes trazem. Desta vez, a SNK focou em mostrar as versões EX dos golpes. Pode ser só impressão minha, mas parece que os golpes EX lançam o oponente para Jungle. Os especiais clássicos da Mai estão aí. Gostei do efeito de fogo. Esse especial da coluna de fogo é meu favorito da Mai. O clímax é bem legal, parece uma mistura do clímax da KOF 13 e 14 e o de 2 meia lua para trás da KOF 98, muito bom! Vendo os combos mostrados, dá pra ver que os Rush Combos estão mesmo de volta. Eu não ligo pra eles, mas sei que tem uma galera que não curte. E vocês, qual a opinião sobre os combos automáticos? Comentem aí! Pessoal, eu achei a personagem muito bem modelada. Estou ansiosa para jogar com ela. Só me pergunto o que será essa estourada de barra aqui. Vocês sabem? Comente aí. E é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Se inscreva no canal. Compartilhe com seus amigos e amigas. E contribuam no Pix Dove, que está aqui na descrição do vídeo. Então, até mais. Tchau.